Fala galera, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Davidson aqui do PC Rico mais uma vez para falar de Rádio Caca. Ontem eu fiz um vídeo e aí eu falei alguns detalhes lá. Tem uma galera que fica na dúvida, tem uma galera que de fato tá no jogo, tem curiosidade, tem aqueles que estão querendo entrar, e eu resolvi falar mais um pouquinho porque hoje saiu uma novidade, mais uma novidade do metaverso da Rádio Caca, que na minha opinião, na opinião de quem tá muito bem investido no jogo, tá achando que isso aqui vai explodir. E eu não tô falando da galera que não tá investindo, que é pessimista e fala mal, não. Tô falando da galera que tá no jogo e botou muita grana, sabe que a Rádio Caca aqui, a Raca, na verdade, deu uma mergulhada nesse último mês. Aqueles ganhos exorbitantes que estavam aqui, ó, aquela galera que tava ganhando bem aqui, quando bateu um centavo, quer ver? Quando a Raca bateu um centavo, a galera tava ganhando aquele horror de dinheiro todo dia, a galera tava tirando muito lucro. Ela veio mergulhando, apesar de tanta coisa boa que tá acontecendo, inclusive as queimas que foram feitas. E aí a galera começou a tirar a parte do lucro, teve gente que conseguiu pegar seu lucro de volta, teve gente que ganhou muito mais dinheiro, e teve aquela galera que estava acabando de entrar aqui, ó, bem aqui. E teve aquela galera que entrou também aqui, e entrou aqui, teve aquela galera que entrou aqui, certo? Mas aquela galera que entrou aqui se deu muito bem, e aquela galera que entrou aqui pela frente também tem que ter um pouco de paciência. Eu já citei, falei aqui para vocês que eu tenho conversado com um colega do grupo, o grupo do Telegram, é de graça, você pode participar, a galera troca ideia lá. É difícil estar atendendo todo mundo, mas a galera vai jogando projeto, vai trocando ideia, eu tô com vocês lá. E aí eu tava conversando com o colega e falei, cara, ele tava desesperado aqui, ele começou a pegar essa queda aqui. Eu falei, cara, calma, você relaxa aí e tal. Ele pegou 2, 3 metamons e depois parece que ele pegou agora, na virada agora, no dia 31, como eu falei, isso começou a sair metamon, ele pegou 2. O cara ficou feliz pra caramba e eu fico feliz porque, porra, tô participando aí e tentando auxiliar ao máximo. Então, a ideia aqui é complementar a Rádio Caca, porque tem uma coisa aqui bem legal que eu vou mostrar pra vocês, então fica até o final. Antes de mais nada, deixa teu like no vídeo e se inscreve no canal. Já se inscreveu no canal? Vai ter mais sorteio, beleza? Seguinte, aquela galera da Rádio Caca, tem uma galera que na verdade não investe, pega muito pouco, que vem no fome e depois fica desesperado, mas é um projeto muito gigante. Se você for ver aqui no Twitter oficial, eu achei estranho tirar o nome da mãe do Elon Musk aqui, tá? Continuo falando que a família Musk está no projeto. Tem muito envolvimento, inclusive a ex-mulher dele vai fazer um show aqui dentro desse metaverso. Pra quem não veio, cara, o metaverso tá legal. Tá vendo aqui, ó? Eles estão botando propaganda lá. Vai sair o... Pra quem não sabe, vai sair o metaverso da Rádio Caca. Então, os metamons são portas de entrada pra quem quer pegar terra. E eu falei no outro vídeo que dentro do site da Rádio Caca, se você vir aqui, ó, bem aqui na... Aqui, ó, perdão, o Earn, você consegue farmar com os seus hackers, você consegue pegar terra. Vale muito a pena segurar uma terra dessa, galera. Vale a pena demais. Isso aqui vai bombar. O metaverso tá vendendo igual água, nego, né? Paga muito caro. E a tendência de 2022 é o metaverso. E a Raca já tá sabendo disso. Então, o que que acontece? Tem várias coisas... Isso aqui é o seguinte. Vou largar no cardzinho no final. Tem aqui no canal os videozinhos da Raca. Tem outro que eu lancei ontem. E você vai entender mais se você buscar essas informações aqui no canal. É meio chato, mas dá uma olhada lá que você vai curtir. Então, tem como você farmar, pegar terra aqui. E aí saiu mais notícia aqui hoje, porque é o seguinte, eles liberaram mais atualizações dentro do metaverso. Se você, eles estão fazendo parcerias, né? A Rádio Caca está fazendo parceria com muita coisa. Saiu essa parceria aqui hoje, falando que eles estão nessa CryptoCoin Coach. Cara, eu não entrei ainda nessa CryptoCoin Coach, mas eles estão tentando agregar outras parcerias, além de várias e várias listagens. E eu admiro muito porque a Rádio Caca já está listada na CRO, na Crypto.com. Para você ter uma ideia, tem um vídeo aqui no canal que tem um link que você ganha 25 dólares. Entra lá no vídeo, se cadastra com o meu link que você ganha 25 dólares, porque a Crypto, cara, está explodindo. E ela listou a Rádio Caca. E a Rádio Caca está buscando muita parceria. Então, fica ligado com a Rádio Caca. Tá aqui, ó. Eu vou até abrir agora pra gente dar uma olhada. Ó. Comunidade Cripto, fizeram a parceria aqui. Eu acho que é uma parceria que vai trazer bons frutos, né? Porque os caras não são bobos. E aí, o que que acontece? Voltando aqui pra Rádio Caca, se você der uma olhada no Twitter, deixa eu voltar aqui, cara. É muita informação, muita informação. Então, assim, os analistas estão vendo que vai ter uma nova explosão na Rádio Caca. A Rádio Caca já teve essa explosão e tá fazendo queimas sucessivas. Eu já falei no outro vídeo que ela queimou 10 bilhões. Tem bem aqui no Twitter, se a gente descer um pouquinho, a gente vai ver que eles estão comemorando que fizeram a queima de dezembro. E aí tá saindo umas coisinhas aqui relacionadas ao Metamon, falando sobre a questão de fragmentos. Cara, o que que a gente tá acreditando? Quem tem Metamon? Que o Metamon, ele é a porta de entrada para o metaverso. E esse Metamon vai se transformar em uma coisa lá dentro. Vai ter terra para a galera de Metamon. E aí eu já falei que os ovos estavam ruins, que o preço está ruim, o preço não estava da mesma forma, que o preço caiu. Eu até mostrei no vídeo anterior que você consegue comprar o Metamon hoje a 1.000 dólares. Cara, esse Metamon custava 7.000 dólares.
Então, assim, tá bem ruim, ó. Deixa eu atualizar a página para ver como é que tá hoje aqui. Tá ruim na questão de venda, porque, ó, hoje o ovo já começou a aumentar um pouco. Eles estão querendo que você abra os ovos. O Metamon, você jogando Metamon aqui, ó, o meu Metamon tá aqui. Quando você jogava, ele queimava 50 racas aqui, para jogar fora mesmo, queimar a moeda. Eles diminuíram isso aqui. Eles estão ajustando de uma forma de... O que aconteceu com a raca? É o seguinte, ó, vem todo mundo para cá que esse jogo é melhor, que todo mundo ganha grana. Todo mundo foi. Aí eles agora começaram a ver que estava ficando sustentável. Então eles começaram a reduzir algumas coisas, seguraram a mão, tiraram o Metamon do ovo, botaram de novo. Estão botando umas gracinhas aqui que você junta a letra para ganhar ovo, como eu falei no outro vídeo. E basicamente o jogo ainda está se mantendo, cara. O jogo está crescendo. E aí, qual é a melhor novidade de todas hoje? Eu aqui, ó, tá vendo? Meu joguinho tá aqui. Pra quem não sabe, batalhazinho, ó, é isso aqui. Você junta fragmento, ó. Eu aprendi esse macete aqui, isso aqui achei sensacional, ó. Você vem, clica aqui, confirma. Ele só gasta 10 racas agora, tá? Eu vi a galera desatualizada aí, só gasta 10 racas. E aí é o seguinte, você tem que ficar comprando raca ou abrindo os ovos. Porque o que eles fizeram agora é fazer você abrir ovo. Basicamente, você abrir ovo para saber o que tá vindo no ovo. Eu ganhei ingresso e parece que o ingresso vai ter o show no metaverso. Vamos lá pro metaverso agora. Deixa eu só terminar aqui. E o metaverso, cara, se esse ingresso... Estão falando que esse ingresso vai valer dinheiro pra caramba. Se for, ô glória, porque eu tô com dois ingressos. Eu segurei os ovos pra tentar abrir e pegar Metamon, não peguei Metamon. Peguei um monte de rosquinha aqui. Quem pegou rosquinha tá bolado, mas relaxa, que parece que a rosquinha também tem coisa boa aí prevista pro metaverso. E eu peguei ingresso. Alguém aí pegou ingresso? Deixa no comentário aí. Seguinte, não fica triste, porque por mais que a gente não tenha pego Metamon, aquela galera tipo eu, que não pegou Metamon, parece que vai ter um preço legal aí, vai pagar um preço bom. Então, assim, existe uma tendência dessa raca aumentar. E esse jogo aqui do Metamon, ele não vai acabar, porque ele vai ser migrado de alguma forma para dentro do metaverso. Tá vendo aqui que eu tô fazendo a partidinha, rapidão? Ó, isso aqui. Cara, o que acontece? Você junta aqui fragmentos, a cada 1000 fragmentos você ganha um ovo. No ovo você abria, vem a Metamon. Parou, voltou esse mês que vem tem uma quantidade menor, mas vai ter, e no outro também. Ó, acabou minha vida aqui, beleza. Aí você volta aqui, ó. Se você olhar, ó, juntou. Vou abrir um ovo aqui para vocês verem como é que funciona. Vamos ver se eu ganho o Metamon ao vivo. Porque para mim ainda não tá valendo a pena mais vender o Metamon. Vender o ovo. E eu acho que era isso que o jogo queria, né? O foco aqui é pro metaverso. Calma aí, rapidão. Bora ver se eu ganho... Opa, mintei. Vamos ver se eu ganho. Pensou se eu ganho aqui o Metamon? Cara, sou muito azarado. Deixa eu ver. Aí, ó. Um diamante amarelo. Esse diamante parece que ele serve pros Metamon já. Então deixa aí, ele vai ficar aqui, daqui a pouco a gente vende esse diamante, não é hoje. Espera ele valorizar um pouco mais. Então, beleza. Vou voltar aqui, fiz a partida, mostrei como é que é o Metamon. Eu vou tirando dúvida ao longo de outros vídeos, pode comentar aí, pode ir pro grupo que a gente tira essa dúvida. E vamos chegar aqui hoje nessa atualização que eles liberaram beta. Eles já tinham liberado beta para fazer essa jogada aqui no metaverso. Olha só, basicamente você loga no metaverso. Eu vou tentar achar, cara, uma coisa muito legal. Eu vou tentar achar uma coisa bem legal. Deixa eu ver se eu logo aqui. Ele vai conectar, né? Ó, isso aqui é New California. Vocês lembram que eu falei pra vocês que quando vocês vêm aqui botam raca pra farmar? Se você botar raca pra farmar aqui 90 dias, se você botar suas racas aqui, lógico que aqui, ó, são 2 milhões de raca. Tem gente que tem, tá? E a raca barata você consegue comprar 2 milhões. Quem tá investindo, viu? Não adianta. Tem gente que tem gente que não tem. A vida é assim. A gente tá aqui pra poder ganhar todo mundo junto. Então você ganha aqui New California, sacou? Então, o que é New California? Já liberaram um teste. Vamos entrar lá pra gente ver. Olha só que legal, cara. Esse aqui é o metaverso da Rádio Caco. Então é onde eu te falo. Você acha que esse jogo aqui vai... Pô, eu tô sem mouse. Eu tô no mousepad aqui. No mousepad não. Peraí. Mousepad não, pô. Confundi, peraí. Deixa eu voltar a tela aqui. Olha o céu, cara. Olha o céu, como é que é maneiríssimo. Cara, peraí. Eu tô sem mouse pra controlar isso aqui. Eu vou ter que botar... Peraí. Opa. Ah, voltei. Olha só que legal. Olha que legal, cara. Olha o metaverso. Eles têm um telão aqui, ó. Vocês já viram que ele rola telão direto? Ó, ele vem correndo? Cara, tem telão já fazendo propaganda. Eles botaram um teste para fazer essas funções aqui. Que vieram, só que legal. Eu deito. Delícia, ó. Legal, levanto. Ele pode dançar, ó. Vai dar tchau. Deixa eu ver aqui, ó. Tá na rave, né? Tá na rave. Olha só que legal. Ó. Deixa eu ver. Dançando. Olha aí, cara. Olha o metaverso dos caras. Os caras liberaram hoje para teste. E você acha que esse troço vai morrer? Como? Não vai morrer, galera. Não vai morrer, não. A tendência agora... Eles botaram a função de pular. Você já tá podendo trocar ideia com a galera. Ó, bota aqui, ó. Hello. Tá vendo? Tá tendo chat já. Ele é baixadinho, cara. Olha que doideira. Hoje de manhã eu tava pulando com ele, tipo na lua. Cara, eu fiz alguma coisa aqui que eu quero correr, Jesus. Como é que sai desse negócio? Ó, deixa eu ver aqui. Pera aí.
Ih, eu fiz uma besteira aqui, deixa eu. Agora vai sentar, voltar. Eu tô tentando fazer ele correr rápido, mas tá difícil, galera. Eu tava treinando aqui mais cedo e agora. Ih, eu quero ir num ponto, mostrar pra vocês. Eu vou mostrar aqui porque eu acho que eu cheguei a pegar foto. E aí eu guardei as fotos, eu vou abrir aqui, não tem problema não. Eu já falei pra galera que não tem problema. Olha só que doideira. Olha só, cara. Isso aqui, ó, já é questão de vender ingresso, ó. Tá vendendo ticket. Aí você abre aqui, olha só que legal. A galerinha deitada. Eu tô vendo as fotos, a galera postando foto em outros lugares aí. Olha que legal. Um palco, cara. Tá vendo aqui? Olha a galera louca no palco aqui. Então, parece que vai rolar um show aqui. E a gente que tinha o Metamon que tava abrindo novo, pegou ingresso. Então, o cara que tem ingresso, pode ser que tenha uma grana prevista aí daqui a pouco pra vender esse ingresso. Então, assim, você tá vendo que o metaverso, ele tá querendo fazer uma parada maneira, futura, da Haka? Então, é muito provável, essa Haka, ela não vai morrer agora, né, galera? Ela não vai morrer. Tá nítido que ela não vai morrer. Essa atualização aqui, ó, cara, deixa eu sair daqui, eu fiz uma besteira aqui. Tá nítido que a Haka, cara, tem um futuro imenso. E, assim, o problema da Haka, essas atualizações meio que atrapalharam um pouco, final de ano e tudo mais. Mas o problema, cara, é que... O problema não, a solução é que a Haka, ela vem com o intuito de trazer o metaverso. Tanto que tem o Cybertruck lá, o carro da Tesla, que tá sendo vendido, e ele não tá de bobeira não, pô. Por que que estão usando esse nome? Algum lugar aqui da Terra, eu não sei que lugar era aqui, dá pra ver propaganda da Tesla, né? E eu não consegui achar ainda. Olha lá, tá vendo lá? Tá vendo lá? Em breve chegando, olha aqui, cara. Olha só a propaganda. Você já tinha visto isso aqui? Quem já viu? Olha lá. Tá falando Land, cara. Vai ter New Harvard, New California, a parada toda. Você tá vendo que louco? Olha que louco, cara. Ó, vamos jogando aqui. Eu quero ver se eu consigo achar. Ah, lá. Eu acho que aquilo ali deve ser o palco, cara. Olha só que doideira. Tô com medo do vídeo ficar muito extenso, hein, galera. Mas era mais pra poder mostrar pra vocês. E outra coisa. Eu vou deixar o link aí. Todo mundo pode entrar pra fazer o teste, cara. E assim, eles estão liberando, não é à toa, entendeu? Ah, cheguei, cara. Olha aqui. Aqui parece que vai rolar o show, né? Isso vai ser um show. Eu, assim, eu acho uma legal, virtual, maneirinho, né? Maneirinho pra você curtir. Mas não é o tipo de coisa que eu tô muito preocupado com isso, não. Eu tô preocupado em vender meu ingresso e ganhar grana. Olha lá, a galera lá. Olha só, cara, que louco. Opa, tô fazendo besteira aqui. Olha aí, ó. Vou aumentar o volume. Olha aí, galera. Olha isso aí. Olha isso, galera. Olha só que maneiro. Olha só que maneiro. Ó, esse é o metaverso da Rádio Caca. Ou seja, você acha que essa moeda vai dar ruim agora? Vai estragar? Vai ficar... Pô, vai perder grana? A galera fala mal. Ah, o projeto é ruim. Ou tá baixando e fica com medo. Quem tá aí, ó, pra segurar? Olha lá, cara. Olha lá. Parece que aqui, ó, essa funçãozinha de ficar dançando aqui é doideira, né? Aqui, ó. Deixa eu voltar pra cá. Aí, olha só. Falando na propaganda. Olha lá. Maneiro, né, cara? E aqui é que vai rolar o show. Ah, propaganda. Metaverso é isso, cara. Olha só. Eles estão evoluindo muito o metaverso da Rádio Caga, tá vendo? Cara, sensacional. Vale muito a pena pra aquela galera que tá na Rádio Caga segurar a onda, aquela galera que quer entrar, meu irmão, é a moeda pra rodar. Essa é a minha opinião, viu? Você vê que aqui tem uma galera que, porra, tá confiante pra caramba, que tá no projeto, que já ganhou dinheiro, que ainda não ganhou, mas sabe que isso aqui tem futuro. Vai rolar o show, vamos esperar aí, ó. Olha lá. Ó, tá rolando. Aqui, ó. Olha aí, velho. Olha o Cybertruck aqui que eu tô falando pra vocês. Aí o cara me fala pra mim, ah, não tem nada a ver com o Elon Musk, com a mãe dele. Me fala por que que apareceu. Olha lá, olha aqui, velho. É Tesla, viu? Ou seja, você acha mesmo que isso aqui... Pô, cara, a Rádio Caca tem um futuro imenso. Se prepara, galera. Se prepara, viu? Se prepara. Olha lá, ó. Muito legal, né? Era isso que eu queria mostrar pra vocês, galera. É isso aí. Vou parar por aqui, porque tem sempre vídeo, tem atualização, tá? O preço da Rádio Caca tá aqui, eu posso mostrar pra vocês. Não vai ter... Deu tanta diferença de ontem pra hoje, não. Mas é o seguinte, cara, imagina o que que essa moeda pode bombar daqui a pouco, porque ela tem previsão de mais queima, vai queimar muito mais. Fora que o Metamon continua, lógico que a jogabilidade é a mesma, mas o lucro não, mas é questão de tempo, cara, é questão de tempo. Queria mostrar pra vocês essa novidade aqui, o que que tá rolando, pra vocês acompanharem aí,
beleza? Vou trazer mais vídeos da Rádio Caca, falando assim por alto e trazendo muita informação, beleza? Quem tiver mais alguma coisa aí, pode colocar nos comentários, vamos trocar ideia, vai lá pro grupo do Telegram, deixa teu like no vídeo, valeu? Te agradeço demais, se inscreve no canal. A ideia aqui, galera, é tá ajudando, valeu? Tamo junto, ó, vamos lá pro propaganda de novo lá, ó lá. Maneiríssimo, né, ó? New Harvard State, é isso aí, galera. Fica ligado com a Rádio Caca, é o que eu tô falando. Fica ligado, ó. Deixa eu passar a propaganda pra gente fechar esse vídeo aqui. Maneiro, cara. A galera tá trocando ideia, que vocês estão vendo, né? Aqui no cantinho, né? O chat foi implementado pra teste, né? Aqui, ó. Olha lá a mensagenzinha que eu mandei, viu? Aí, o Cybertruck. Galera, entra no Twitter lá da Rádio Caca, cara. Tá rolando airdrop de várias paradas, beleza? Olha lá, ó. Todo, aqui só dá dano brasileiro, né? Só brasileiro. Isso aí, galera. Fica com Deus. Te agradeço demais. Um abraço.